uma das figuras públicas mais conhecida aqui da região do Vale do Araguaia. Do Giro de Notícias. Estou falando de Magal Lopes. Magal, conta um pouquinho da sua história pra gente. Como é que tudo começou? Você é hoje uma das pessoas mais importantes, né, com relação às mídias sociais, ao divulgar notícias em Barra do Garças. É isso aí, nós começamos há 4 anos atrás com um grupo, aí foi colocando as notícias, repassando aquelas notícias, o pessoal acreditou no trabalho da gente. Sempre que tem notícias, o pessoal, Magal, coloca isso aí no seu grupo, aí nós criamos a página, hoje nós passamos de 60 mil seguidores. Então o pessoal acredita no nosso trabalho. Uma vez que uma pessoa pediu ajuda do Magal, nós fez um quadro de ajudar as pessoas carentes. Aí pegou hoje em dia, as pessoas tudo quanto é, procura o Magal. Magal, é, quase todo dia a pessoa ligando, Magal, nós precisamos da sua ajuda, só você que pode tirar nós dessa. Aí tem informação, tem os vídeos com drone mostrando a cidade, as belezas, notícias. Não é somente coisas boas, ruins, tem as notícias boas, os quadros de ação sociais. E é isso aí, hoje nós estamos com mais de 60 mil seguidores. E o bacana de tudo isso, Magal, é que através da sua simplicidade, você conquistou o coração de toda a região, dando credibilidade também às informações. É isso aí, nós temos as informações, tudo que é de bom, nós estamos aí, de ruim. Nós temos o Vale do Araguaia todo. Porque lá de Agoboas acontece uma notícia, lá tem gente, Magal, passa isso na nossa cidade, aconteceu um acidente, nós temos informação em todo o Vale do Araguaia. Como é que é hoje para você lidar, né, com a população? Ô Magal, Magal Lopes, sendo uma figura pública, podemos dizer que uma celebridade aqui da nossa região. É, realmente, a gente conhece, tem muita gente que eu até fico até com vergonha. Magal, posso tirar uma foto com você? Esse dia eu fui em Água Boa lá, o pessoal me parou, falou, mas você que é o Magal Lopes? Eu falei, eu parou para tirar uma foto comigo, falou, nossa, eu sou seu fã. É isso aí, a gente tem que viver com isso, é uma pessoa simples. Mas estamos aí, puder fazer para a população e informar. O pessoal que mora na chácara distante acompanha através, que não pega televisão local, não pega nada. E fica sabendo da informação através dos grupos do Magal e do Facebook, que é o Giro de Notícia hoje que é falado. Uma coisa bem bonita e legal que eu achei da sua parte, são algumas matérias que você desenvolve de cunho social, ajudando o próximo, aquelas pessoas que necessitam de ajuda. Isso traz uma certa satisfação para você também, como ser humano? É isso aí, nós fez uma vez e hoje em dia a pessoa não importa onde que está. Falou, Magal, aí nós fez a primeira vez, nós não vamos deixar de fazer. A gente vai com recurso pobre, não tem ganho nenhum, mas jamais eu vou deixar de fazer isso, porque é um negócio que eu gosto e ajuda a população, jamais deixar. Eu fiz a primeira vez e hoje em dia está aí. De vez em quando tem uns quadros de ação sociais, vem uma pessoa passando dificuldade, fome. Aí liga pro Magal, jamais eu não vou falar não. Vou lá e nós fazemos matéria e graças a Deus o pessoal acredita no trabalho do Magal. Hoje em dia até gente lá da Atlanta, dos Estados Unidos, que está nos grupos do Magal, fez parte da nossa região, fala, Magal, me dá uma conta que eu quero ajudar essa pessoa. Tá nós... certo, Magal. Magal, ele sem dúvida nenhuma é um homem bem simples e leva informação através do Giro de Notícias e não tem como. O cara virou, na verdade, uma celebridade aqui no Vale do Araguaia. Vou finalizar essa matéria com aquele recado especial para os seus fãs. É isso aí, eu agradeço a todos que fazem parte do grupo Giro de Notícias, agradeço a todos que tem mais de 4 anos com nós aí, e as pessoas que sempre colaboram com o grupo, estão aí ajudando as pessoas e falando que sabem que o nosso trabalho é sério, e eu agradeço a todos. Obrigado de coração a todos os seguidores do Magal aí, dando do Facebook e do Zap aí. É, hoje na tela da Band, você acompanhou Magal Lopes do Giro de Notícia e as informações na tela do povo. A imagem de David Silva, Mara Kisner para o Comando Geral, o Comando da Notícia.